Jovens, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de UFC, UFC 2, galera. Estamos aqui de volta com o Patrick Hill, exatamente de onde a gente parou na última. Nós temos duas oportunidades de luta, duas classificatórias, né? Duas partidas classificatórias, duas eliminatórias do TUF. A gente tá na equipe da Ronda Rousey. A gente tem uma luta preliminar contra o Bond e uma luta preliminar contra o Anuante. Os dois são mais fortes que eu, jovens. Vai ter dor de cabeça. Beleza, quando a gente coloca pra ir lutar, a gente pode treinar antes, né? Então eu posso iniciar um treinamento até o dia. Você chegou até aqui, mas é uma longa estrada até a final do TUF. As lutas são vencidas ou perdidas no campo de treinamento. Então vamos voltar para a academia para você se preparar para a próxima luta. Ok, então vamos lá para o treino. Campo de treinamento é maximizar a evolução dos atributos, tentando manter o ritmo saudável, além de comprar e melhorar ações. Para usar pontos de evolução que você tenha ganho em luta, você pode selecionar a opção de ações no menu lutador. Ok. Meu lutador, se eu clicar aqui, eu tenho como gastar os pontos que eu já ganhei para comprar mais habilidades, jovens. Por enquanto, como eu não tô sentindo falta de nada, selecionar espaço de habilidade. Como assim? É uma habilidade selecionada. Então, luta de chão. Ó, aqui eu tenho várias opções. Eu tenho que estudar cada uma delas. Mas isso aqui é bom, velho. Caraca, tem muita coisa, mano. Como é que funciona? Eu seleciono uma habilidade, vamos ver alguma aqui, ó. Que é isso aqui, ó? Vem um chute na cabeça aqui, ó. Chute de dor, aumenta a chance de atordoamento em chutes e contato depois de aparar corretamente. Ah, beleza, ó. Eu posso comprar aqui um nível, mas eu não tenho pontos de evolução suficiente. Na verdade, eu tenho zero pontos de evolução, entendi. Então isso aqui vai ser um negócio que eu vou ter que meio que trabalhar em off. Os pontos de atributos eu tenho também, eu não tenho em pé. Então eu posso colocar onde? Aqui e... Não, é só isso. Eu só posso olhar aqui nessa bagaça aqui, editar o lutador e vamos para as ações. Então aqui... a gente pode fazer o quê? Jab. Jab com avanço. Eu gosto de jab. Ah, tá. Eu posso melhorar também cada uma das... cada um dos golpes, né? Eu posso melhorar golpe por golpe, habilidade para... Legal, legal. Entendemos o menu meu lutador. A gente vai agora para o campo de treinamento. Desempenho no camp. Então, indica como o seu treinamento está saindo. Já a duração do camp indica quantas sessões de treino ainda restam. Quando você completa uma sessão, você ganha pontos de desempenho. Ok. Aqui estão os atributos que eu tenho. Beleza, eu vou fazer treino de luta em pé e de clinch por enquanto. Eu acho que a gente não vai ainda focar muito no chão, não. Eu quero aprender o quê? Ah, e aqui eu posso... entendi. Eu quero treinar minhas pernas, certo? Então eu vou fazer treino com saco de areia. Qual a intensidade? Tem que tomar cuidado por causa das lesões, né? Então, tipo, difícil, eu vou melhorar pra caramba, mas tem alto risco de lesão. Então, eu vou fazer um treino médio de chute de saco de areia. Vamos pro saco de pancada. Acerte o local indicado com agilidade. Treine para modificar seus golpes e acertar metade superior. Você também pode modificar seus golpes mantendo L2. Ponto só conseguir. Tá, então agora aqui, ó. Opa, não. Quero que você acerte no ar. Ah, tá. Beleza, ó. Recuperei um pouco. Play. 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 Agora embaixo aqui, ó. Opa, não. Embaixo, embaixo. Concentra e acerta onde. Entendi. Caraca, que da hora, mano. Respira, não é aí o ar. Precisão primeiro. Concentração antes de soltar a perna, ok? O cara vai rodando, mano, que loucura. Foi C. Eu posso tentar novamente, entendi. Então eu tenho que fazer nos treinos, certo? Vamos de novo, ó, pode começar. Excelente, mantém o ritmo. Boa forma nesses chutes. Ajusta seus golpes, eles não estão acertando o alvo. Recupera, vamos lá, agora aqui, ó. Calibra a mira, quero outra altura para os seus chutes agora. Posicionei, vamos, vai. Não precisa se afobar, mira bem seus golpes. Preciso que você acerte o alvo. Play, play. Foi um bom treino com bons chutes. Foi um bom treino com bons chutes. Enfim, é assim que a gente vai fazendo o treino. Deve ter vários exercícios até a hora da luta. Então vamos direto para o que interessa, né, querido? E agora o treino é com as luvas de boxe, né? Então agora aqui, ó. Isso, mantenha o foco. Tem que ter um ritmo bacana aqui, não pode nem parar muito, nem subir muito. Tô gostando de ver. Continua assim. Ah,
Isso, o ritmo tá ótimo. É muito difícil, mano, você controlar, tipo, quanto ele vai gastar de energia e tal. Claro que dá pra evoluir, mas seu treino me deixou satisfeito. Ó, mas já tamo aprendendo, de pouquinho em pouquinho. Nós estamos aprendendo, jovens. Mais um treino agora pra velocidade de golpes, mano. É o seguinte, a gente tem que intercalar aqui os golpes, certo? E continuar emendando e batendo o combo. E na hora que ele mandar, a gente faz o golpe que ele mandou ali, entendeu? Beleza, mantém esse foco. Vamos, quero foco. É preciso que você bata mais rápido. Isso, castigo, saco de pancada. Tá mandando bem, vai, vamos lá. Tentar bater mais rápido, ok? Concentração no que eu tô pedindo. Porra, isso aqui foi muito difícil, mano. Não é o fim do mundo, mas... Nossa, foi muito ruim. Nossa, foi muito ruim, foi muito ruim. Pera aí. Eu já entendi mais ou menos como é que funciona. Eu tenho que, tipo, bater e continuar, tá ligado? Vamos subir uma marcha nisso aí. Tá lento ainda. Não precisa esquentar. Vamos acertar os golpes, ok? Velocidade nesses golpes. Não perde o ritmo, não. Caraca, é muito difícil entrar os combos, mano. O ritmo tá bom. Vamos pegando o ritmo, você ainda tá devagar. Vamos, não cai de produção. O ritmo dos golpes. Nossa, foi horroroso. Foi horroroso, tá muito difícil esse treino, mano. Deixa eu concentrar, ó. Simples no saco de pancada. Tenta dar mais velocidade nisso aí. Vamos tentar acertar a combinação na próxima. Isso, puta. Bateu bem. Vamos acertar os golpes com mais calma pra não errar. Concentra, preciso de uma reação mais rápida. Não, sem perder a intensidade, acelera, castiga. Ah, agora que eu entendi, mano. Quando eu erro, eu perco ponto. Ah, tá. Eu tenho que manter o ritmo, eu tenho que ficar batendo sempre, mas eu não posso errar. O mais importante é eu não errar, velho. Acelera um pouco, sem preguiça nesses golpes, vamos lá. Ó, já me ferrei já. Encaixa essa combinação na explosão, vamos lá, tá lento ainda. Preciso de mais ritmo. Se o golpe entra no combo, ele dá mais ponto, entendi. Dá uma acelerada nisso, pá, pá, pá. Olha, esse golpe é muito difícil, mano. Tem uns que aparecem muito comando. Não era isso. Tudo bem, tenta acertar na próxima. O inimigo do melhor, mas seus golpes foram... Tá bom. Mais um treino bom, vamos pro próximo. Ó, só pra você ter uma noção, já fizemos 3 treinos, então a gente tá melhorando um pouco o nosso personagem. Acho que vou fazer um pouco de treino de chão, ainda vou pensar. Bom, galera, chegou na hora da luta, eram só 3 treinos, a gente fez eles, a gente melhorou um pouco o personagem, mas a gente se lesionou um pouco no treino, a gente tá com menos 5 de movimento pra essa próxima luta, que é uma luta que não vai ser muito fácil, não. Mas eu acho que a gente tá preparado, a gente ganhou a primeira, na dúvida a gente vai tentar clinchar o cara, botar ele na posição de Muay Thai e sentar o joelho na cara do maluco. Acho que é a melhor estratégia que eu posso fazer nessa altura, a gente vai testar isso agora. Eu tô um pouco nervoso, mas eu tô ansioso pra próxima luta, velho, a gente tem que realmente mandar bem no TUF pra conseguir uma boa vaga no UFC e quem sabe a gente alcançar as alturas no UFC, né? Ó, dia de preliminar hoje. Só vamos, fi. O time da Tate, cadê o lado da Ronda? Da Ronda Rousey! Não é meu time, não. Eu quero ver o meu time nessa bagaça. Essa vai ser pra você, Ronda! Só vamos, filho! 24 anos, eu sou um pouco mais alto e um pouco mais pesado. Minha envergadura é bem melhor que a do cara. Consequentemente, ele deve ter um pouco mais de resistência, né? Aqui, ó. Cumprimenta a luva, né? Não vamos ser tão filha da puta assim também. Vamos ver se meu treino adiantou alguma coisa. Ó, ó. Peguei. É, meu treino adiantou, amigo. Ó, eu entendi como é que funcionam as sequências do jogo, já! Meu Deus! Nossa, o cara tá vendo estrelinha até agora, tio! Hello!
Tá maluco, queridos? Luto horrores! Meu Deus! Mano, eu aprendi com o treino, velho. Isso foi mais da hora, tio. Eu me classifiquei, hein, manos. Ó, a gente se classificou, então. Classificou Hill, que sou eu, Vincent, Kang, Wilcox, Bond, Park, Scott e Blevins. Todos nós estamos classificados para a próxima luta. Eu já entro para a próxima luta e já começo a fazer mais um treinamento. Eu aprendi o negócio no treino, mano. Você acredita que o treino funcionou, velho? Treino funciona, amigos! A gente treinou e a gente realmente aprendeu as técnicas e o ritmo, né? Você tem que ter um ritmo para lutar. Nossa, que luta passa! Bom, vamos ver qual que é a nossa próxima luta, a nossa próxima preliminar, né? Essa foi muito boa mesmo, jovens. Foi muito boa mesmo. A gente tá começando a ganhar uns fãs, velho. Porque foi uma luta incrível, jovens. Os caras estão até agora ali, ó. Meu Deus, temos uma estrela. Bom, a gente tem as quartas de final agora. Contra o Vincent, contra o Scott. Ah, ou contra o Wilcox. Eu posso aceitar. Bom, é óbvio que eu vou pegar contra o Vincent. É a luta mais difícil de todas, isso, pra minha carreira. Ah, não tenho fãs ainda, não. Bom, então a gente vai voltar pro treinamento. São mais 3 dias de treinamento. Ó, a gente tem que ver aqui no camp de treinamento. Luta em pé, cara, foi um bagulho que eu mandei benzão, né? Eu acho que eu vou focar bastante na luta em pé, melhorar um pouquinho mais ainda minhas táticas. E depois acho que vou fazer só um treino de luta de chão, velho. Eu acho que é importante também fazer um treino de luta de chão, né? Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Movimento e bloqueio, eu posso melhorar os dois. Mas não vai ser golpes rápidos. Enfim, mais uma sessão de treino, só vamos, queridos. Semana de treinos concluída, jovens. Eu tentei treinar um pouco de chão e foi ruim. É muito difícil mesmo jogar no chão e eu tô com lesões ainda. Eu tô com menos 10 de por cima no chão. Então, oficialmente, eu não quero descer essa luta, né? Eu quero tentar lutar por cima com trocação. A gente pegou bem a parada das sequências. O clinch, eu fiz um treino de clinch também e eu oficialmente aprendi a clinchar, né? Então, eu acho que a gente tá bem pra essa luta, mano. Eu só acho que no chão vai dar merda. Então, o ideal é evitar de qualquer maneira levar essa luta pro chão. Beleza? O Filho da Lei está de volta, está pronto para mais um combate. Se você quiser mais UFC aqui no canal, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, seu favorito. E a gente continua trazendo aqui conteúdo. Por enquanto, ainda está numa fase de testes essa liga, né? Bom, nossa partida essa série. Estamos contra o Denis Vicente. Vamos que vamos. No começo a gente até pode tocar a luva. Eu vou tocar a luva. Eu vou ser humildão. Humildão. Beleza. Agora vamos para cima, velho. Ó. Vamos tá aqui, ó. Opa, não, calma, golpe rápido. Boa, boa, entrei, sequência em cima, cara sentiu, não tanto, sentiu, peguei, calmou aqui, ó. Calmou, não, ele sentiu, mas eu também senti. Recarreguei energia, vamos lá, que nem no treino, hein, que nem no treino, ó. Um, dois, opa, garoto aqui, ó. Play! Ó, outro aqui, ó. Ó. Ah, eu não tenho gerada na cara, né? Eu queria tanta gerada na cara agora. Plau! Plau! Ai, calma, defende, um pouquinho. Ele bateu bastante em mim. Nossa senhora, a hora que eu pego na cara. Ah, me levou pro chão. É isso que eu não preciso deixar ele ficar. Vamos jogar ele na guarda fechada daqui. E eu vou tentar emendar um triângulo nele. Não deu. Vou tentar emendar um triângulo nele. Emendei, ok. Segura. Segura pra Toff. Segura pra Toff. Encaixei o triângulo. Eu sou foda. Mano, o treino foi muito difícil. O treino me lesionou. Mas agora a hora que eu fui pro chão, amigos, olha aí, não dei nem chance, rapaz. Encaixei ali. Essa é a chave. Eu nem vi o nome do golpe que eu encaixei, amigos. Mas, meu Deus, é um lutador muito completo. Em cima eu tava arrebentando. O cara tentou levar pro chão. Deve ter me estudado. Ele sabia que eu tava lesionado. Mas no chão, amigos, não teve chance. Vitória por finalização, queridos. Que coisa bonita. Que momento de alegria pro filho de uma lenda das lutas. Sim, pro Patif Hill, filho de Patifoc. Vencemos as quartas, estamos na semifinal do TUF, certo? Então a gente tá aí cada vez melhor, amigos. Cada vez melhor, amigos. Que orgulho. Que orgulho desse garoto, meu Deus. Patifoc está de olho em você, rapaz. Ou não, né? Patifoc talvez não sabe o que vocês dizem. Enfim, o que será que vai acontecer no final da história? A gente não sabe. Só sei que estamos classificados mais uma vez. E agora a gente vai pra semifinal contra o Wilcox. Do outro lado ali tem Blevins
e Bond. E a gente tem mais uma luta, então, pra enfrentar agora. Mais uma sessão de treino. Semifinal é outro nível, né? A gente tá se classificando pro TUF ou será que a gente já tá no TUF? Isso que eu não tenho muita certeza, jovens. Mas mesmo assim, eu tô bem feliz porque as coisas estão funcionando, queridos. Tá dando certo. Não vamos reclamar, não. Tá levando bem a luta de chão, tá levando bem a luta na hora da trocação. Vocês estão usando muito bem, obrigado, queridos. Pô, tô na semifinal do TUF, eu não tenho fãs ainda, gente. Eu não tenho fãs, realmente eu acho que essa parada do TUF é só o... É só realmente o tutorial do jogo, né? Então, beleza, ó, a gente tem as semifinais contra o Blevins. Ele é o mais forte, então obviamente que a gente vai enfrentar ele, Alejandro Blevins. São as semifinais do TUF, mas vai ficar para o próximo vídeo. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando seu joinha, se inscrevendo no canal para muito mais conteúdo. Estamos representando aqui o Papai Patifó. É nóis, vamos até a próxima. Valeu, fui!